Boa noite, senhoras e senhores, bem-vindas e bem-vindos à Sala Cecília Meirelles. Boa tarde também a todos os que nos assistem pelo canal de YouTube e pelo canal 12 da NET, na transmissão gerada pela TV Alerge. Eu gostaria de agradecer a todos vocês e muito especialmente à família e aos amigos próximos de Nelson Freire, por participarem desta homenagem. Sua presença reveste este concerto de um significado muito especial. No dia seguinte à partida de Nelson, diversas equipes de jornal e TV gravaram matérias aqui na sala. Todas, sem exceção, pediam que nós colocássemos o piano sobre o palco, o mesmo instrumento que Nelson tantas vezes tocou. O piano ficou aqui, de tampa e teclado abertos, disponível para as filmagens, mas ninguém ousou tocar uma só nota. Eu assistia a tudo aquilo com grande tristeza e fui me dando conta de que a presença do piano, solitário e intocado, era, paradoxalmente, a medida física da ausência imensa de Nelson. Naquele mesmo dia, decidi que a sala promoveria este concerto, em sua homenagem, utilizando o mesmo piano. Homenagem que não é só minha, não é só nossa, mas de toda a música brasileira. Convidamos, então, quatro jovens pianistas brilhantes, Érica Ribeiro, Juliane Steinbach, Lucas Tomazinho e Pablo Rossi, a quem eu agradeço de coração por terem aceito tomar parte nessa homenagem. Eles tocaram obras do repertório de Nelson, da mesma forma que Nelson evocava Guiomar quando tocava a Dança dos Espíritos Bem-Aventurados de Gluck. Certamente nós não conseguiremos preencher o vazio do presente, mas esta talentosa geração que cresceu tendo Nelson como sua principal referência, certamente levará o seu legado e o testemunho de sua integridade artística para o futuro e para a história. Antes de convidar Érica, Juliana, Lucas e Pablo ao palco, peço permissão a vocês para ler um poema em tributo à memória de Nelson. O piano só, é um objeto inacessível à poesia. Pássaro pousado, mudo, ser sem qualquer sentido, dorme inerte um sono imprevisto que o deixa insensível à cantoria, justamente quando chegava a manhã. O piano só esperava que o voo de teus dedos ágeis o despertasse em acordes, transformando todos nós em naus carregadas de sonhos, melodias e arpejos. Lembra que, por não ser sublime, o piano só existia pelo teu desejo? Quando um dia calaste de repente, vimos o silêncio dissonante cobrir um pedaço da longa tampa escura destes tempos. Mas a verdade é que partiste. E hoje caminha sobre o palco azul dos espíritos bem-aventurados ao lado de Magda e de Guiomar. Sobre as cordas do piano só, ainda ressoa a claridade de tua arte, que agora serve de guia, luz e percurso para a chegada de novos pássaros. Eles levantarão catedrais de sons no solo fértil de cada mundo que criaste, onde, em nossa memória de música e afeto, tu habitarás para todo sempre. Obrigado, Nelson.
Nelson faz parte das minhas lembranças mais antigas de quando eu sonhava em ser pianista. Bom, para mim falar do Nelson Freire é sempre muito emocionante, porque o Nelson faz parte das minhas lembranças mais antigas de quando eu sonhava ainda em ser pianista. E para mim, assim, o Nelson realmente reúne na figura dele as melhores qualidades que a gente pode pensar em um músico, que é o poder de comunicação, a transcendência e um extremo amor pelo ofício, né? Notório para todos nós que pudemos ter o privilégio de acompanhar os concertos do Nelson Freire e, para mim, um pouquinho da vida dele, né? O quanto ele era apaixonado pelo piano e o quanto ele colocava a música acima de qualquer outra coisa. Então, realmente, o Nelson é uma referência artística, musical, humana, que eu tenho certeza que eu vou levar para o resto da minha vida.
desse grande artista, inspiração para todos nós, jovens músicos, que foi Nelson Freire, realmente é algo difícil de descrever, né? Não só pela importância que ele teve como grande músico, um dos maiores pianistas de todos os tempos do Brasil, que já tem uma tradição exemplar, realmente notável mundialmente, ele também foi uma grande pessoa que sempre procurou, de certa maneira, apoiar os jovens talentos, sabia muito bem como é difícil essa caminhada e quão é importante ter o apoio de pessoas já experienciadas, né, nesse meio. Então ele foi, de certa maneira, para todos nós, muitos dos jovens e que hoje têm o piano e a música como um estilo de vida, como o seu trabalho, né, tentam lutar por garantir isso. Ele foi muito generoso, eu tive o privilégio de conhecer ele muito jovem, ele sempre muito econômico nas suas considerações e sempre procurou ser muito cuidadoso com o que falar, e porque realmente orientar e você opinar na vida de cada um é uma responsabilidade muito grande. Então o apoio dele sempre foi bastante discreto, eu diria, mas em momentos fundamentais, né? Sempre sabendo que de certa maneira você se encontrava num caminho positivo. Isso que era bacana de Nelson, porque quando eu, por exemplo, fui para Moscou, eu me lembro que ele foi muito gentil em dizer: não, você está indo para o lugar certo, aproveita, sem dúvida nenhuma você vai aproveitar. Enfim, então nós todos hoje estamos órfãos, né, de certa maneira, de um grande pianista que inspirava e que enlouquecia as plateias, nós inclusos nessa, mas também de um grande incentivador dessa nova geração e que servia e vai continuar servindo de farol e com certeza vai perdurar na memória de todos nós, e a música dele é eterna e que vai continuar habitando as nossas vidas.
Nelson foi sempre uma inspiração para todos nós e continuará sempre sendo. No meu caso, me lembro do primeiro concerto que assisti dele. Foi no antigo Teatro Cultura Artística, em São Paulo, antes do incêndio que consumiu. E me lembro bem, foi um concerto que saí muito inspirado. Lembro que eu fiquei muito feliz, muito surpreso com a música que ele produzia, com aquilo que ele executava. E desde então, sempre tive o Nelson como uma inspiração, como um modelo na música e na vida a seguir.
mês passado, aqui no Rio de Janeiro, na noite de Todos os Santos, o nosso querido Nelson Freire encantou-se. Eu acredito que ele vai continuar encantando todos nós e o mundo inteiro para sempre, porque a arte dele é realmente imortal. O legado dele é imenso e é o legado de um gigante do piano, de uma estrela da história do piano internacional. E é uma grande responsabilidade para nós, pianistas, e particularmente pianistas brasileiros, de seguir explorando os caminhos que o Nelson abriu para a gente. O que eu vou lembrar e levar de presente no meu coração desses últimos anos, conhecendo e convivendo também um pouco com o Nelson Freire, vão ser três coisas que me impressionaram. A primeira, uma certa busca de evidência, uma evidência musical, um natural, uma simplicidade, que são claramente o resultado de um complexo trabalho de longo prazo, de uma grande análise, de um, enfim, todas as camadas de exploração e de trabalho cotidiano de um artista como o Nelson Freire, mas que atingiu, particularmente nos últimos anos da vida dele, eu acredito, uma forma de simplicidade, chegando realmente ao coração do recado musical e do texto musical. E isso vai de par com o segundo aspecto, que também muito me impressionou, que foi a modestia, a humildade do Nelson Freire na frente do texto musical. Um grande rigor e também uma grandíssima intuição se combinavam, mas realmente esse aspecto de modestia e de tranquilidade que ele tinha na frente de um texto, deixando para lá questões de ego, na verdade, muitas outras questões, todas as outras questões extramusicais, porque o Nelson Freire era concentrado realmente nessa busca de um certo ideal musical. Essa é a segunda coisa, que também se exprimiu numa disciplina impressionante. Para quem conheceu o Nelson no dia a dia, as horas de estudo dele eram horas sagradas. Ele tinha uma disciplina ascética, quase religiosa. E eu acredito que foi isso que permitiu ao Nelson também de atingir essa perfeição pianística que ele atingiu até os últimos concertos que ele fez lá na Europa e também no Brasil, em setembro, outubro de 2019. Enfim, o que me impressionou também muito foi a curiosidade genuína do Nelson. Um senhor, um mestre como ele, com um conhecimento gigante, nunca tinha um julgamento fechado sobre uma obra ou sobre um músico. Ele tinha uma curiosidade inextinguível, infinita, por intérpretes, outras versões, outros pontos de vista. Ele passava muito tempo ouvindo discos, reouvindo discos, redescobrindo assim camas de entendimento musical. E essa curiosidade quase de estudante, esse entusiasmo, esse jeito de se maravilhar sempre, cada vez mais, eu acho que é um presente que temos todos de manter nos nossos corações. Thank you.
Thank you.